Mais uma dica pro canal, ó. Máquina de lavar Brastemp BWK12, ó. Ela estava piscando aqui, ó, essa luz do molho e essa luz mais 1 hora. E piscava essas duas e essa aqui ficava acesazinha parada, centrifugação. Essa centrifugação ficava parada e essas duas do molho, essa aqui é do molho, a mais 1 hora ficava piscando. E ela não desligava. Defeito placa de potência. Trocou, resolveu o problema. Certo? Porque esse código eles dizem que é tempo de drenagem cedido, mas aqui como tava com certeza esse pressostático linear estava com defeito e a placa dava essa travada e ela não desligava. Beleza? Fica a dica para vocês no canal. Mais uma dica pro canal.